Boa tarde, gente. Agora são 2 horas e 18 minutos. E a gente tá pegando a estrada agora. Tirei o dia pra folgar hoje porque eu mereço. Eu também sou filha de Deus. Tá um dia lindo hoje, gente. Olha só. Tá um dia de sol. A Sofia quer dormir. A Raíssa também tá ali. Meu amor ali dirigindo, porque eu não dirijo. Não vou dizer que eu não dirijo, eu dirigi uma vez, que ele tava me ensinando, mas... Então bora lá pra esse passeio, que eu não sei onde que é. Aonde a gente tá indo, eu não sei, pra algum lugar. Gente, olha só ali, uma casa de pedra. Será que pode subir ali? Olha só, gente. Quê? Olha, gente, quem? Uhum. Olha isso, gente. Uma casa de pedra. Que linda. Olha esse lugar. Uma casa toda de pedra. Olha só isso, gente. É de pedra mesmo a casa. Toda de pedra mesmo. Olha só. Olha só. Só o reflexo do sol que tá batendo. Que linda. Eu queria uma casa assim, de pedra. Não dá pra filmar direito por causa do reflexo do sol. Bem legal. Legal, né, Raíssa? A Sofia já dormiu.